Jackson lá. Pô, hoje, um monstro do surf, meu compadre. Surfa, leve igual uma pluma, com uma patada de cavalo, que eu vou te falar. Radical do extremo. Lisandro Leandro, natural de Natal e radicado aqui no Espírito Santo. Pô, correu o circuito brasileiro, ficando em, como vice-campeão brasileiro de passado. Pô, representando o Espírito Santo. Pô, chega aí, monstro. Com a gente aqui hoje, beleza. Monstrão, Lisandro Leandro. In your house, to the money they possess, to get just what they want. Pô, vamos começar diferente hoje aqui, começando do fim. Fim do ano passado, pô, vice, chegou como vice, pô, chegou perto ali de ser campeão brasileiro, ficou com a vice-liderança. Pô, como é que foi isso na sua vida? Bom, valeu galera aí, tamo junto. O ano passado pra mim foi um ano incrível, um ano onde eu me dediquei bastante nos campeonatos, participei de muitos eventos ao redor do Brasil, né? Fui pro Rio, viajei para São Paulo, viajei pro norte do Brasil, né? Para disputar um evento profissional brasileiro também. Foi em Pernambuco. E cara, os eventos aqui no Espírito Santo, para mim, foram os melhores do circuito brasileiro profissional, né? Feito pela Brasp, junto com a ASL, que é a Associação de Linhares. Foi o circuito quebra-onda, né? E foi o a Trips Coroa quebra-onda, né? Querendo ou não, essa Trips Coroa foi a mais abençoada que teve aqui no Espírito Santo até então, né? Em termos de onda, todas as três etapas deu altas ondas. Os meus amigos que vieram de fora daqui do estado, né? Os caras que são de São Paulo, pegaram altas ondas nos três lugares que eles visitaram, que foi Povoação, Pontal do Piranga e a última etapa foi Regência. Pô, dessas ondas que você correu o circuito brasileiro ano passado, então você acha que essas ondas aqui, né, Pontal, Regência ali, o circuito foi uma das ondas mais pausas? Sim, sim, o circuito foi muito abençoado em termos de onda, como eu falei, né, há pouco tempo. Em Povoação deu ondas de 1,5 m, 1,5 m tudo lá, em Pontal também deu a mesma condição. E Regência foi excelente, né? As ondas ficaram até as 3 da tarde, soprando um vento terral, rolando altos vindos. E graças a Deus eu fiz um intensivo em Regência, né? Passei um mês lá treinando, pegando as ondas. E no evento final, na última etapa, eu consegui a grande vitória, né? Cheguei e peguei ótimos tubos, fiz uma final 100% capixaba junto com o Christian Kimerson, um moleque que também destruiu o evento inteiro, pegou vários tubos, fez notas excelentes. Eu lembro que um tempo antes de começar o circuito, né, da quebra-onda, eu barrei com você dentro da água, corri, já vai descer pra Regência, meu irmão, já vou. Estigadaço. Você ficou um tempo lá treinando pesado. Aham, então. Uhum, isso é. A galera até comentou que, meu irmão, um dos melhores tube rides lá, foi você, brother. Galera, eu vi uma filmagem de um tubo backside seu, brother. Porra, saindo inimigo na última hora. Verdade, inclusive essa foi uma das melhores ondas do ano passado. Ela rodou o mundo, né? Teve atletas do circuito mundial. Viram essas imagens, viram a imagem dessa onda e comentou inclusive com o Cristian, que já estava em Barito, uma etapa do WS, o Barito com o Cristian e falou: caraca, Cristian, você tem lá onde você mora? E o Cristian foi e falou: sim, é meu amigo, ele está pegando as ondas de Regência, está rolando esse surel lá. Barito, da onda, alguém virou ali? E vem cá, meta para esse ano, 2019, já tá aí, como é que tá?
Bom, a meta para 2019, cara, o ano passado, né, finalizei o circuito brasileiro na segunda colocação do ranking. E para esse ano a gente, eu e meu patrocinador, que é Vitória Surf House, Quebra Onda, Açaí Manguinhos e o Onda On, a gente estamos em busca de objetivos maiores. E esse ano a gente está apostando nas etapas do QS, que vai ser a terra brasileira. Inclusive eu viajo agora dia 15, estou indo para Fernando de Noronha para disputar um QS 6000. Esse é um QS muito importante. Porque só os 140 melhores poderiam disputar esse evento, 140 do mundo. E como é um evento na ilha de Fernando de Noronha, é um evento um pouco caro, alguns atletas que estão nesse ranking aí, né, estão ranqueados, não vieram. E aí sobrou uma vaga e eu consegui essa vaga e estou indo, estou super feliz de ter conquistado. Por isso que eu te perguntava, é, preparamento físico, tá forte, tá pesado? Sim, sim, é, eu tô treinando muito, né, durante esses dias agora, tô treinando no mar, né, que é a prática, e tô fazendo funcional na academia, junto com o Fernando lá, que é o professor, e ele tá passando um treino específico para mim, justamente por conta dessa etapa que é em Noronha, é o nosso Havaí brasileiro, então eu quero chegar lá bem fisicamente, bem psicologicamente. Mas, pô, rapaz, eu queria agradecer a galera daqui do Espírito Santo que acredita, bicho, no atleta, pô, que apoia, que patrocina, pô, que acredita, pô, campeonatos futuros que tá vindo pela frente, né, pô, chegou esse ano 2019, tem um circuito brasileiro, né, tem a etapa da PQS para competir, pô, e tá apoiando, tá dando força, né, pô, e mandar um abraço também, pô, Rui, eu vou te falar, Luneta, Nelson Ferreira, meu irmão, essa quebra, é a galera de Quebra Onda, a SL, meu irmão, o que foi aquele campeonato, brother? E a transmissão, porra, ó, show de bola, tô de parabéns, abraço, e pô, que esse ano se repita, estamos esperando as novidades, falou, galera? Lisandro, pô, local, você é natural de Natal, radicado aqui no Espírito Santo, e essa galera daqui do Espírito Santo, como é que é a sua relação com essa galera? É, cara, a minha relação é super maneira com todo mundo, né? Cheguei aqui no Espírito Santo no ano de 2009, saí de Natal em busca dos meus sonhos, em busca de ser um surfista profissional e, infelizmente, no lugar onde eu nasci, que é o Rio Grande do Norte, não dá tantas oportunidades para os atletas, para a galera que quer surfar, que quer fazer o que gosta, se tornar realidade, né? No meu caso, o surf, eu gosto de surfar, eu surfo desde os 5 anos de idade e botei isso na minha cabeça muito cedo, que o surf seria a minha profissão e que eu iria viver disso, independente do resultado financeiro, se for muito ou pouco, é isso que eu escolhi, então, independente. E quando eu cheguei aqui no Espírito Santo em 2009, foi muito bom, porque a galera me recebeu super bem. No ano de 2010 eu fechei o patrocínio com a empresa Quebra Onda e graças a Deus eu consegui ter bons títulos para mim e para a empresa. Já fiquei entre os 4 sub-20 do Brasil Pro Júnior, né, organizado pela Brasp. Na final foi feita eu, Christian, Ítalo Ferreira e Wesley Santos, na Praia do Campeche. Fiquei também em terceiro lugar no Pro Júnior, na Praia da Vila. E aí eu fiz final também com outro capixaba, que é o Rafael Teixeira, um atleta de alto nível, surfa muito, meu brother, meu amigo. É outra galera que, irmão, a gente tem que lembrar e que a gente vai atrás também. Tem irmão, Rafael, cara, é a nova geração. Eles é a nova geração do Espírito Santo, assim, que estão ativos, que estão representando, que estão disputando o circuito mundial. E o Christian e o Rafael dispensam comentários em relação ao talento que eles têm. Então, são dois surfistas muito bons. E, cara, o Espírito Santo, eu só tenho uma coisa para falar. Tá em boas mãos em termos de atleta. Porque tem nós três disputando aí. Eu e o Christian somos
aí estamos liderando o circuito brasileiro, dominamos o circuito brasileiro no ano passado. O Rafael fez os seus resultados no circuito mundial, que ele compete, se dedica mais ao circuito mundial. Então ele também fez os resultados maneiros e representou super bem a bandeira do Espírito Santo. O que a gente só precisa é que as empresas olhem um pouco mais pra gente, vejam a nossa dedicação e que apostem, porque isso é um sonho da gente, levar o Espírito Santo ao lugar mais alto do surf mundial, né? Pô, me fala aqui um pouquinho dessa coisa, próximo. Bom, tem o patrocínio da Vitória Surf House, que é uma loja de pranchas, que vende pranchas, né, e acessórios de surf em geral. E o proprietário é o Cleveland. Eu estou surfando com as pranchas Eric Caracala, que são feitas na fábrica da Surface, em São Paulo. Patenteada, né, as pranchas Eric Caracala, para quem não sabe, é de um shape havaiano, é muito conhecido, a marca que... Uma empresa que já teve como atleta o Andy Agnes, um atleta aí que já foi vice-campeão mundial. E essas pranchas que eu estou usando, cara, estão andando muito mesmo. Inclusive, me deram esses resultados aí no ano passado, né, cara? Assim, eu ainda não tinha atingido a quantidade de finais no ano só, né? Muito ano, né? E o ano passado eu fiz diversas finais no circuito brasileiro. Pra poder, as coisas tá de brincadeira, vou falar assim, né? As coisas estão andando muito, cara. Eu tô super feliz de estar evoluindo o meu surf com elas. Eu evoluí bastante e quero pegar mais, quero ter um quarto cheio de prancha pra me escolher. Aí, ó. Pô, brother, manda um abraço pra sua galera, pô, família, tá longe. Fica à vontade. É, cara. Isso aí, galera. Queria agradecer a todos que mandam uma vibe, uma energia positiva, nosso corpinho, que está sempre acompanhando ali as histórias no Instagram, as matérias que eu venho fazendo, inclusive essa aqui, a galera do Surf Trunks aqui. Um abraço para a galera de Natal que está lá sempre acompanhando, meus amigos, minha família, todo mundo. E valeu, galera, um abraço, tamo junto e é isso, Noronha agora. É isso aí, galera, ó. Lisandro Leandro, programa Black Trunks. Esperamos próximos resultados. De preferência, ó, primeirão. Uhul! Até a quinta que vem. Alô!